Quer comprar gift cards para recarregar aqueles gemas na sua conta? Acesse reidoscoins.com.br. É contigo, Caicão! É isso, senhoras e senhores! A primeira queda! A semana de Esmeralda de Campos só está começando! É uma terça-feira maravilhosa aqui em São Paulo. Está um friozinho gostoso. E aí, chat? Como é que está? Tá frio? Tá calor? Está chovendo? Só que aqui não vai ficar nada frio, porque na altura de mil, a gente sabe, a Aliança não quer que vá, o Fluxo também não, só que o terror, Luiz Henrique Africano, é ele que te maceta, a primeira kill já vai ficando logo pra ele, eles estão querendo fazer acontecer, só que a Aliança tá difícil, 10 briga, 10-0 pro Fluxo até o momento e vai correr, Luan. Isso que é difícil, hein, Caicão? Porque, querendo ou não, uma equipe que visa buscar a classificação está entre as 12 melhores. Tá vendo que tá batendo cabeça aqui na região de mil. Não tá conseguindo, né, desenvolver a trocação. E essa não é a primeira vez, como você já muito bem mencionou nas semanas anteriores. Porém, não estavam acertando a rotação. Veremos se vai encaixar hoje. Nossa senhora, vamos ver se vai encaixar no dia de hoje, porque agora que vai encaixando, já são 3 eliminações. É JF que hoje, na sua formação um pouco diferente, mas olha o Sacola, gente. Olha o Sacola! Um lança na mão dele, é um estrago que acontece e já era. A Terronete não vai nem clicando. O Terronete tenta de novo, nem aqueceram. O Flamengo em fração de segundo vai colocando a TN de volta em um top 12. A Terronete, que está na nossa lanterninha, já começando com o pé esquerda, Luan. Justamente, né? E quando a gente fala sobre mudanças que precisam ser feitas, a Terronete também é um exemplo disso. A gente viu que algumas equipes, no decorrer da competição, mudaram o elenco. A Terronete, na verdade, desde o início, já vem aí com uma proposta diferente em relação à sua line-up. A Perpétua, Kurama, Muzi, o Snipe. É, timaço! Um time muito forte, só que agora eu só quero ver Corações Roxo, só a tropa do inferno roxo. Será que tem alguém no chat? Se tiver, já mandei, eu tô aqui. Eu sou Fluxo, só que agora pelo meio do caminho. É uma antissocial, consegue fazer a dropada. Snipão, por aqui tem a Perpétua. Mas se o Wolf na trade mais que prefeita, Aliança, recoloque Snipe! Laço, garoto! Vai colocando na cara, só que lá na altura de bem, o Fluxo vai sucumbindo, meu Deus! Olha, antissocial não vai tomando conhecimento, Fluxo! Aí vai azedando, e agora vem chegando uma JF, terror! Ele segue na situação de clutch, aqui abandonado! É J! A missão vai ser difícil, a não ser que o terror consiga guivar com vida daquilo, ó! É uma briga direta pelo topo da tabela, Caicão. A JF envolvida nessas trocações aqui na região de Bima. Antissocial, que tá numa crescente muito bacana, também começa a se envolver. Já são 6 eliminações pra JF. Mantém os seus 4 jogadores vivos e agora pode colocar aí aquele famoso ingresso via vai lobby aí pra galera do Fluxo. É, Flux, situação difícil, mas a gente conhece, terror, o nosso africano, só que agora a dificuldade vai tomando conta. Olha o Nit 7 pra cima do terror, vai pegando, são 2 eliminações, mas o JV foi encontrado, meu Deus. Olha a primeira queda, vai azedando para o time do Flux, é um X1 dentro do gás, Jota, ele vai se garantindo, sabe, tá lá em cima, vai dropando 2 jogadores viventes neste momento. A JF poderosa, literalmente, nesse confronto, a antissocial vai sucumbindo. Olha ele, vem parando, Lampião, é 15, já era, um atropelo! Olha o Silvinha, por aqui, vem rotacionando, essa casa L, Nietzsche, ele vai pegando o Plutão, mas tem um bag na trade pra cima do Savitar, Mickey por aqui, ele vai colocando o Nietzsche, olha só esse flanco, mais do que prefeito, Esotiva, mais do que efetivo, agora para nessa porta, XLD, vai sofrendo, lá embaixo pode subir uma surpresa pra cima dele, Nietzsche finalizou a sua
Glock vai caindo, Mikai! Ele vai capturando dois Pokémon, só que agora é só o Lampião contra o mundo. A Loud vai encontrando o Fluxo, Complex tentou, a JF vai sendo freado com pelo menos 370 eliminações. Olha ele, o Iago vai pegando, o Fluxo segue sofrendo e a Loud se encontrando. É isso, a Loud hoje começa muito bem, coisa que não aconteceu nos nossos dias anteriores, hein, Luan? Era o que faltava pra eles, Caicão, é justamente encaixar esse mid game aí. Era uma equipe que estava muito agressiva no início das quedas, conseguia ali pelo menos fazer suas 4 ou 5 eliminações, mas caía muito cedo. Agora tá no top 8, obviamente, cair agora não é nada ideal para os jogadores da Loud. Mas eles têm um caminho, né? Essa rotação deles em direção à região de clock e tal, tem uma liberdade pra poder avançar algumas posições. Olha o Maga aí, na direção do Cauã, sobe aquele gelo, a Jax recoloca, Snipão, é mais uma kill pra ele, Cauã vai sendo ferido, Kurama, ele é pego lá embaixo, Drax pra cima dele, mais um mito chega na trade, é só o Drax agora, olha o Fluxo nesse comeback pra cima da Loud Mombango, vai caindo a casa, e aí Drax, é só você, meu chuchu, é só você contra o mundo, vocês não queriam brigar pra cima do Fluxo? Então volta aqui, porque na caça eu vou atrás de você. Sacola, 3 eliminações. Mose pra cima do Pepão. AK9 na primeira queda, mais do que perfeita. E agora virou pega-pega. Um Pix se esconde. Cadê? Procura, se escondeu embaixo dessa escada. Só que esse gás é perverso. Ele dói. E AK9 top 7 sendo obrigada. Assim, pelo Flamengo. Qualquer time, Luan, relaxa. Ah, beleza, qualquer time. Aberta a caçada aí ao Drax, tá? O Drax foi buscar aquela confusão e agora pode acabar, né, sendo squad wipeado, a equipe da Loud, na verdade, numa sexta colocação, mas o Flux vai ter uma missão antes dessa. Tem ali a galera da XLD esbarrando essa tentativa de subida aqui pra Glock. Mas nossa senhora! A casa do Fluxo vai caindo, o Jota vai sucumbindo também. A XLD, JV tem um novo futuro, mas hoje não, Pepão! O Flamengo que do nada surgiu de onde? Onde estava esse time? Onde estava o Malvadão? Ele apareceu agora pra incomodar todo mundo. Olha o Doutre Dantes, olha o Pepão, olha esse massacre! Flamengo, vocês são um deboche! Uma primeira queda já começa em postura de líder e postura de top 1. É a Celeflá, é os malvadões, é o colossal Flamengo sai da frente, que eles vão atropelando um por cada um, Luan. São os atuais campeões, né, Caicão? E não é à toa, os caras não param. E simplesmente, do nada, você vê uma equipe do Flamengo, né? Eles vão sorrateiramente fazendo as suas eliminações pelo mapa. Absurdo. Ninguém vê eles. De repente, top 3, Flamengo com 429 abates e prestes a fazer o squad wipe pra cima do teu squad. Que isso, hein? Não para. Já é um top 2 garantindo e 19 eliminações, Caicão. É inacreditável esse time, gente. É o que eu falo. Hoje, a áurea de um Flamengo é de um time campeão. É o time que sabe jogar Free Fire. Os caras sabem sofrer, sabem rotar, sabem matar, sabem fazer de tudo. Não é à toa que é a melhor equipe do ano de 2024 até o presente momento. E vai continuar. E o Sacola já encontrou. É só mais um. Já era Sacola! Partidinha autorizada. Em Kalahari é diferente. Vem com a gente no mapa mais quente. A nossa segunda queda. Nessa terça-feira, a quarta rodada do dia. E é confronto de lobo pra lobo. Saudade de um lobo. Tá ele, Fosser, por onde anda nosso querido Fosser? Por onde anda, né? Por onde anda o nosso lobo solitário diretamente de México? E aproveitar e mandar um beijo para toda a Latam que está assistindo a Esmeralda Cup, que dessa vez não veio pra jogo nem a fusão. Mais uma kill na mão dele. Luiz Henrique tá jogando demais. Vamos ver onde que isso vai parar. Nietzsche, ele é pego. Gil vem aparecendo por ali também. A JF agora vai sofrendo. A XLD vem macetando o Pluto. O Mon
monstro. A casa da JF vai sucumbindo. A XL detonando todo mundo. É isso. Os misteriosos diretamente na Disney Club já era. A JF, se for chorar, manda áudio. Se for salvar, faz gelo, criatura. Top 11 pra eles, Luan. E quem agradece isso com certeza, Caicão, equipe do Flux. E o Mickey, que agora vai ser caçado pela equipe do Flux, que vem se aproximando por aqui. A gente sabe que tem Strong muito próximo. E um verdadeiro Sandro. Ixi, achou. Ô, rapaz! Tá sem fone, hein, menino? Tá sem fone, mas nossa senhora, Pepex! Ele chegou. Ele chegou e treinou mais que perfeito. Ok. Olha o Flux, ó. Perto aqui do gás. O gás tá bem encurtado pra cima deles. Mas a safe não tá tão distante assim. Tá ok. Loud Mobile. Só que agora... Ih, Loud. Se eu fosse vocês, correria até amanhã. Mas não vai ter tempo. Olha o Sacola. Ele já vai pegando. O Iago mais o Cauã já chega na trade. O Magaê mais do que perfeito. A Gil é o nosso aquariano. Cauã vai dando aquela bugada lá em cima. Tem um Fluxo macetando também. A Strong vai sofrendo. Cauã, a Strong vai sucumbindo. É um top 9 pra eles. Pepão é pego. Drax faz trabalho lindo. Por aqui na informação é o Matrogo. Pluto recoloca. Donald, ele já vai voltando para o jogo. Loud, Loud. Calma, calma, calma. Porque aí é um confronto difícil. Mais dificuldade no dicionário do Drax eu nunca vi. E agora é só o Cauã. Olha o Flamengo que pode colocar Loud em um top 8. Já é. Um abraço, Loud, é beijo, é tchau, é lobby. Trazer um jogo extremamente inteligente e fazer a recuperação, tá? E quando o Tom Squad completa ainda nem se fala. Aí é outro patamar. Por aqui, equipe do Flux fazendo aquela marcação pra cima de adivinha quem. Se você adivinhar, é $1 milhão. Ah, aonde? Aonde? Eu posso? Mas vou ganhar no John Bet ou não? É, pô, como a equipe já caiu no sétimo lugar, então acho que... Eu tentei te ajudar, mas aí as circunstâncias, a trocação não deixou mais. Oi, peraí. Peraí, porque agora o sol vai rindo para o time do Flamengo. Olha o Fluxo se complicando nessa briga. É só o Mitinho e ele. O JV, bandido canalha, vai roubando a sua alma. Cat, recoloca o jogador. É um 3x2 nessa briga. Drew, lá do terceiro andar. É o suporte do time de uma Ajax. O que que vai fazer? Porque o Mitinho vai sendo pego. A CD vai caindo em um top 6. Não, XLD. Não é assim. Difícil. Complicado. E olha o Jota, ele vai rotacionando e ele vai ter que sair do olhar da linha de visão do time da antes, porque se for pego, o ruxadão vai ser inevitável, mesmo tendo que sair dentro da safe, Luan. De fato, ele foi pro posicionamento ali interessante, né? Não tem equipes que possam vir por trás ali pra poder fazer essa... enfim, a eliminação completa da equipe do Fluxo. E ele tem 10 kits, provavelmente realmente vai segurar o máximo que ele puder pra pegar mais informação e conseguir fazer um avanço, talvez com mais segurança, o que é difícil. Dado aí já 13 minutos avançado, essa safe já começa a machucar demais e tem 5 equipes basicamente vivas contando com ele, obviamente, mas não vai ser uma tarefa nada fácil. Por aqui o Flamengo vai dando mais uma dor de cabeça para a equipe da K9 e a K9 mais uma vez e mais um endgame, tá? Tudo bem que com menos eliminações, mas a K9 progredindo, tá? Cara, é inacreditável. É inacreditável o que o Flamengo faz. Os caras fazem jogar Free Fire parecer fácil. Olha como esse time joga. É uma harmonia dentro do campo de batalha do Free Fire, gente. Inacreditável, né? Os caras na semana passada, na rodada 3, eles fizeram 3 buiazão, né? Simplesmente, assim, de uma forma colossal, né? Como você menciona. E agora já tem 17 eliminações e a segunda partida. Tem a vantagem numérica, tem 35 kits com o Pepão. 30? Pra quê? Ele vai vender isso aqui? Ele vai bater rolo? Vai valer mais ponto? Não dá pra entender porque é inacreditável. Olha isso, velho. O cara já vai pegando a patente de lendário, gente. O Flamengo vai roubando a cena. Se você colocou a melhor equipe do dia na JohnBet do Flamengo, irmão, eu só tenho uma coisa pra falar pra você. Tu vai forrar o mundo, porque o Pepão, ele vem forrando e juntando cadáveres nesse momento e não para. Pepão! Uma máquina!
É Flamengo e antissocial neste momento. Somente eles pra tentar brecar esse time. É a Celevlá que segue na pista. Olha o Dantes, tentou. É um 4v2 nesse momento. Antissocial que pode tirar o doce da boca da criança ou não, porque lá ainda existe um Gil, existe um Dantes. Olha o que eu tô dizendo, Dantes. Ele vai diminuindo pra cima do menor, que vai sendo dropado neste momento. Dantes vem se movimentando, trancafiado dentro do gelo. Será que finaliza? Não consegue, filhote. Vai pegando ele. A situação agora é difícil, mas tem o Gil. De novo, Gil. Ele tentou, mas é assim do pego. Já era, Vene. Então paga, paga, Tião. Esporte. De maior distância, né? Com a distância mais longa, qual vai ser esse abate? Daí, tabela do dia com o Flamengo dominando, 116 pontos para o Flamengo, a K9 ali basicamente com a metade dos pontos, empatado com a equipe do Fluxo. Isso. É contigo, Caicão! É isso, senhoras e senhores! A terceira queda, Albine, onde tem de tudo e sobra muita emoção. E aí, Laude? E aí, Fusão? Alô, XLT, tá faltando aquele gran finale, aquele buia, porque a Terronet hoje tá difícil, tá difícil. A doença do golfinho grudou que não quer sair deles. E olha o Bag, sempre ele, a primeira kill, o Bag vai colocando dois. A trade acontece, perpétuo lá em cima, é K9, o time de uma poderosa. Pluto, Donald vem chegando, já era. Um atropelo! A XLD imperdoável. Você que foi no banheiro que está me ouvindo neste momento, é Fluxo e Flamengo, é top 1 contra top 2. Vamos nessa. Quem acha que essa briga dá GG pro Fluxo, digita 1, Flamengo digita 2. Mas olha o Gil, sempre ele, é sempre ele. Trai, joga, joga e mata e trai. Mas aí tem um JV na trade, vai caindo dois jogadores. Mas o Terro no 4v4 não dá. O Flamengo é beijo, é tchau, é lope. O Fluxo agora na sua inteligência vai colocando ali de um top 9 precoce. É isso, quando eles estão querendo é difícil de parar também, Luan. É, quando os caras tá pra jogo não tem jeito, né? E é duelo de titãs. É o Kurama, menorzinho, hoje como titular juntamente com o Macro Veninine e o filhote, que é o misterioso também, que vai pegando na longa distância. Ele tem uma grossa, vem trabalhando perfeitamente, mas o Kurama já chega na trade com uma HE no pé do Vene, vai capturando, finaliza, mais uma kill, hoje são quatro na mão dele. O Kurama hoje está jogando Free Fire, não, perdão, ele está fazendo amor com o Free Fire. Tem a perpétua, aí azedou, já era, meu Deus. Mais uma queda complicada da Loud Mobile. A Loud vai cair de um top 8. Vai se complicando na tabela, hein, Luan? Vai se complicando muito, tá? Basicamente seguindo o mesmo perfil que teve na semana passada. Uma queda interessante com boas eliminações, porém caindo cedo e não conseguindo desenvolver o endgame. Nós vimos que no mapa de Bermuda estava dando uma esperança de que, sim, realmente iria conseguir mudar isso. Porém, os dois mapas dali por diante têm mostrado o contrário. Loud, que de certa maneira está mostrando limitações ao jogar com emuladores, tem conseguido boas eliminações no início, mas não tem conseguido desenvolver endgame, algo que é preocupante para a equipe verdinha. Tá difícil, vamos nessa. Reseta que ainda restam três partidas no dia de hoje. Só que agora, o reset mais perfeito que vem dando certo é a K9, gente. Mais uma queda agressiva. Mais uma queda que a K9 vai conectando. E olha o suporte, é o Kurama de novo ele. Coach, jogador, analista, ele faz de tudo. E já era, Kurama! Uma máquina! Quem ser Kurama? Quem é o misterioso? A K9 que vem jogando muito bem no dia de hoje. Já são 14 kills e vai contando. Só falta o gran finale. Só falta a cereja do bolo. O Boia Luan. Só falta aquele buiazão realmente pra poder limpar tudo que a K9 tem feito de ruim até então, sim, na competição e virar uma nova página, né? A gente sabe que aquele buia, quando eu digo limpar, é o famoso banho de sal grosso que algumas equipes acabam tomando e realmente começam a deslanchar na competição.
Eliminação, eles já entenderam qual que é o caminho. Tem bala pra trocar. Agora é só chegar ainda mais próximo, quem sabe um top 3 aí, já pra poder mudar o ar dessa equipe. Eles que chegaram muito próximo ali em Bermuda, mas acabaram deixar passando entre os dedos. Falou e disse, vamos nessa. Eles não param. Sniper, ele vai dupando. Muzi faz a parte dele também, já era. A K9 vai fazendo mais um squad wipe. Olha que queda. Olha que partida magnífica, perfeita. É isso, K9. É isso, é pra cima deles. Sem pena, sem dó. Só que agora a XLT, que joga um jogo mais pacífico, faz as suas eliminações, 10 ao total, e pega safe. Só que agora, neste momento, família, é um top 5. Fluxo segue completo, estão na safe. Antissocial vai ter que fazer esse avanço, vai ser difícil. Juntamente com eles, o time da K9, os lobos mais temidos, a alcateia nervosa e o sniper, ele não para. Silvinha é a vez do momento, K9, a melhor equipe até o momento. Antes é um top 5 pra eles. Mickey faz a parte deles. Fluxo encurtou, a briga vai estourar. Agora eu quero ver, Fluxo. É pra cima da Poderosa. É o inverno roxo que segue pulsando. Olha o Mito, terror. Ele é pego pelo Savitrem. Complexo, sobe gelo, tem Diva no time perfeito. O JV vai pegando o Lampião. A trade acontece. JV é o bandido perpétuo lá na longa distância. Vem incomodando essa briga. É duas equipes, só que tem uma K9, Fluxo ainda se mantém incompleto, recua. Agora sim, a inteligência foi soberana. Sabe que tinha outro time cravado, pra quê? Recuou. A importância agora é o Buia, Luan. Agora o que importa é o Buia, tá? Chegou até aqui, pô, não pode dar aquele mole e acabar deixando a oportunidade passar mais uma vez. Mas pela frente tem equipes aí que não querem saber de nada, inclusive melhor posicionada essa safe fechou primordialmente pra XLD e pra equipe do Fluxo. K9 agora que vai ter uma missão nada fácil, vai ter que trabalhar aí alguns portais, algumas chupetinhas, porque esse avanço aí só no gelo por gelo vai ser difícil, Kaique. E aí, será que tem um portalzinho? Só que agora o foco vai se transformando para o time da K9. A K9 vai ter que fazer esse avanço. É... vai ser complicado, só que o JV, ele segue pelo meio do caminho. A K9 vai sucumbindo em um top 4, uma queda mais do que perfeita, mesmo caindo fora desse top 3. Bag, já são 3 eliminações, mais um endgame. Você, torcedor, que acha que o Buia vai ser Fluxo, já digita 1 em coração roxo. A JF, 2 e coração amarelo. A XRD, 3 e coração laranja, porque eles estão querendo. Mas tem o Bag, ele foi pego no segundo andar, nesse telhado. Silvinha, ele vai trabalhando pra cima do JV. Vai pegando o jogador neste time. O Magaê em cima dele. Silva encurtou. A JF com apenas 2 sobreviventes. O Fluxo segue completo. A cautela agora vai ter que ser soberana. Vai ter que pisar na bala. Esfrear o jogo. Sabe da importância desse buga. Errou. Passa Macau como ninguém. 15 minutos de game. É a terceira queda. Olha esse clima. É hostil demais. É Alpine. Errou. Coloca 1, 2. Corrosiva. Bag. Coloca na cara do Silvinha. Mitinho. Pega aqui pra ele, já era. JV também, malandrinhos. 2 kills easy. Agora jogou o que sabe. É um 4v4. De um lado, a XL detonando geral. E do outro, o Fluxo. É uma briga boa. De novo, se o Fluxo estiver concentrado, mais squad wipe no 4v4, sincerinho, Luan. Pra se consolidar ainda mais nesse topo de tabela, né? A gente vê que o Flamengo tá fazendo boas partidas. Tiveram esse tropeço agora, mas não vai dar mais margem pra esse erro. E uau, por aqui agora startou. Fogo no pavio, Caicão. Vamos nessa, que estourou a briga. E olha o Mito. Ele vai pegando o Donald. JP segue alfado. Derro! Uma máquina! Então paga. Paga, John! E... Fluxo! Fluxo! Pode colocar mais um na conta do Fluxo. Atualizado, tabela do dia pra vocês, com o Flamengo 119 pontos, ainda se mantém na primeira colocação, mas eles tinham, até um dado momento, o dobro de pontos da segunda posição, algo que acabou. No mapa onde ninguém erra, é Nova Terra e a voz que traz a emoção. É contigo, Caicão! É isso!
Isso, senhoras e senhores! A nossa quarta queda, mais do que autorizada! E já começou daquele jeito. Bom dia, oi! A briga começou na fazendinha. Aliança e Fluxo XLD de quebradinha. Eu gosto disso. É muito adulto. Olha o Fluxo, vai se complicando. Dois jogadores já vão voltando pra casa mais cedo. A JF vai macetando a Strong. Olha a Loud, nossa senhora, o Dan. Abaixa a cabeça que lá vai pedrada. Iago vai se aproveitando nessa briga. O JV vai caindo. Olha o Vitinho, é somente ele. O Flux vai sendo contestado por três equipes. Aliens, a Loud, a XLD. Na casa do Flux agora, vem muita gente mandando. Olha o Vitinho por aqui. O avanço vem sendo feito. Já era, um abraço. O Fluxo é beijo, é tchau, é lope. É um top 12, difícil, difícil. Tem que tomar um pouco de cuidado, hein, Luan? A zica do Buia assolta, né? Mais do que assolta, vem de Buiazão bom. Partida tem feito um dia, de certo modo, até um tanto quanto regular. Isso te afeta muito na tua colocação geral, né? Então, não só a Aliança, mas essas equipes que acabam se complicando em Bermuda, tem que começar a repensar e mudar essas estratégias, que é um mapa que é primordial para essa classificação. É o que você começa, né, família? É o mapa da confiança, o mapa do... Opa, peraí! Atenção, que agora vai ter que ter de sobra. É o time da Loud que encontrou de novo o Flamengo. Olha a complicação, vai caindo três. Mas olha o Kawa, mas hoje não! A Loud vai caindo cedo de novo. De novo, a Loud vai ter pesadelos com o Flamengo Medellín. Então a gente sempre espera o melhor da equipe. É por conta disso que a gente sempre acaba exigindo que eles ofereçam algo melhor do que aquilo que está sendo apresentado. Aí 14 eliminações para o Malvadão. Eles que basicamente ultimamente não têm feito mais aquelas partidas sim, partida não. Tem enfrentado aí uma sequência muito interessante e quando tem um deslize, eles não ousam errar mais. Nessa partida vai fazendo mais um acerto, top 9 liberado, tem todos os jogadores vivos e 15 eliminações. Cara, o problema do Flamengo, que eu acho que não é problema do Flamengo, é um problema dos seus adversários, porque quando o Flamengo cai cedo, precocemente, é isso que acontece. Os caras saem pra jogar, vão atrás de briga e o Pepão não para. Olha o Flamengo, Pepão! Você é um deboche, garoto! É uma, são duas, três, quatro, não é seis. São sete kills e vai contando. É o malvadão que não tem pena de ninguém, Pepão. Bruno Lepo, o que joga é brincadeira. Eles querem mais, só que agora é uma Teonete que vem sofrendo. Pluto por aqui, XRD, será que vai brigar o malvadão? No 4v4 só que tem uma JF também, Luan. Tem uma JF, tá? E eles vivem, a gente sabe que é uma equipe extremamente agressiva e letal nesse momento. XLD também pode acabar apresentando um risco pro Flamengo. Bora ficar ligado. Ainda tem três jogadores aqui por parte da XLD e o Flamengo já vai somando 19 abates. Onde é que vai parar essa equipe, Caicão? Não vai parar não, filho. Quem tem limite é o município. O Flamengo vai trocidando todo mundo. E olha essa máquina mortífera rubro-negra. É o Mengão. É a máquina que vai macetando todo mundo. Pepão, a JF vai sucumbindo. É um top 7. Flamengo, 22 kills, gente. Só aqui nessa brincadeira, os caras já têm 44 pontos. A nós, e olha pra isso, o Fluxo. Antes você veio e fala, gente, calma aí, eu também quero jogar Free Fire, dei como jogar um pouquinho com vocês? Aí vem o Sacola e fala, hoje não, hoje é nós, e amanhã é nós de novo. Olha o Sacolinha, sobe gelo, XLD que vem sofrendo neste time, é apenas 12 minutos de jogo, o Flamengo tá querendo, Donald, ele vai caindo para o gás, antissocial que faz uma marcação mais que perfeita, aqui eu fico com ele, é o Doutre Dantes, o chat vai à loucura, é 3-3-3 com o Loud nesse momento e já era, a Strong vai se e a fusão, que dá aquele respisco de quê? De sobrevida pro time. Será que ainda tem um jogo? Será que dá pra voltar pra essa tabela? 8 killzinha. E a Safers pode avançar e ficar suavinho, Luan. Existe uma luz no final do túnel, existe uma matemática, existe um número mágico.
veremos qual que vai ser a da Fusão nessas duas próximas quedas, além dessa, porque já é uma partida interessante por parte da Fusão, top 4 com boas eliminações. Mas o Flamengo, nesse momento, se somar mais uma parte apenas e fizer o buia, já é 70 pontos e os caras não param, tá? O Gil colocou mais um no bolso. É inacreditável e já era, gente. Um massacre rubro-negro. É mais um squad wipe na conta do Flamengo. O Flamengo de novo. Mais uma queda assustadora. O Flamengo tá querendo. Agora eu desafio a produção. Quantos KM o Flamengo percorreu? Porque os caras não pararam a mira. É só corrida, é só chupeta, é só portal, indo atrás de briga. Já são 27 kills, olha ele, Dantes, ele vai pegando o pilhote. O Dantes vai pegando o Dantes! Ele joga, ele baila, ele faz o que quer com o Free Fire. Pepão, a informação do último sobrevivente já tem. Sacolinha, vai pegando, o macro vai sucumbindo, são 30 kills. Olha esse atropelo, olha esse maçã. É o 4v2 agora. É o recorde aqui da Esmerald Cup. Alve, ele vai pegando sacolinha. Tentou o próximo do segundo. Mas aí o Pepão, sempre ele, Pepão. É só o Simon agora. Olha esse atropelo. É o Colossal. Ele ia buscar o Nietzsche, ele vai. E tá aí, tabela geral. E o Flamengo já ultrapassa a equipe do Fluxo na primeira posição, beleza? E não é por pouco, são quase 70 pontos. Aí, na verdade, ultrapassa a casa dos 70 pontos. É contigo, Caicão! É isso, senhoras e senhores! A nossa quinta, a penúltima queda do dia de hoje. Já começa daquele jeito. É briga, é contestação em bala voando. E a primeira kill é dele, do nosso querido Drew. Só que teremos XLD e a Strong Strong. Strong, me ajuda a lhe ajudar que tá difícil. O top 4 está te esperando. Olha o Dan, ele é, ele é cancelado pela habilidade e é dropado também. Bang, Maquiozinha pra cima do Fallen, XLD hoje jogando perfeitamente. É isso. Abras, bebê. Abras, mas abras gostoso. Dan, pra cima do Neto, vai finalizando. Under, coloca a DR de volta pro jogo. É aquilo. Iris, partida, começa as brigas, mas não podem cair no top 12. Olha a Fusão. Olha a Fusão se complicando. E olha só, hein? Aqui na Esmeralda de Campo a Luz não está jogando. Porque se tivesse junto com a F99, essa central teria mais zonas ainda, hein, Luan? Com certeza, né? E essas equipes estão aproveitando aí a ausência de ambas equipes para poder aproveitar esse loot maravilhoso que a região de central acaba oferecendo, né? Tanto essa parte inferior quanto a superior, a gente sabe que tem loot para dois squads tranquilamente, mas obviamente, né, que você não vai cair ali e vai sair, né, pagando barato. Com certeza vai ter cobrança. E quem vai cobrando dessa vez é o sniper da K9 para cima do jogador aí da Fusão. Vamos nessa, porque a gente sabe o que importa é o final. É o nosso checkmate, que agora quem vem matando é a Lies, de novo, começando muito bem. Dan, por aqui, pra cima da Terronete, mas tem um Dave pra cima do Dubiel, que vai caindo dois jogadores do time da Lies. Olha esse ruxadão, Dan, que vai pegando o Simon. Pulou pra esquerda, tomou. KPX, na longa distância, somente ele, já era. Um abraço! O Terronete é beijo, é tchau, é lobby. Deixa o likezinho e um beijo pra todas as watch party que está rolando aí. Um beijinho pra vocês. LP, Maczinho, não sei se o Amoroso está fazendo hoje. Um beijo pra todas as watch party, a Thay Brilhante também que tá fazendo lá a sua resenha, família. Deixa o likezão, não se esqueça, passa aqui na nossa transmissão oficial também, porque agora é a Loud na sua redenção ou não. Olha ele, é o por aqui na altura de formação, tá tendo ele mesmo, é o Iago, porque o Drake já vai sendo finalizado. Iago segue gravando, a Loud com apenas duas eliminações, Loche mexe um pra um, tentou, bateu, não vai conectando dano, Perpétua recoloca geral, Under por ali, Loche, ele pega o primeiro, deixa a briga igualitária, Loche, o monstro,
Ele traz a Laude pra briga novamente. É isso que tem que fazer. A Laude persiste, insiste. Tem que existir, sim, senhor. Não pode guivar, já era. Um atropelo! A Laude está de volta, será? O Lost, ele bate no peito e fala: calma, respeite essa camisa, respeite essa torcida. Enquanto houver 1% de chance, haverá 99% de fé, Luan. E tem que ter muita fé nesse momento, torcedor. Tem que acreditar. A equipe da Laude é gigantesca, tá? Os caras são muito bons de bala. Os caras são muito inteligentes. Faz um nível ali de jogo, né, de endgame, de nerdice, assim, que é absurdo. A gente sabe como que é o jogo dos mobile. E se tem uma equipe que sabe jogar no melhor estilo mobile, é a equipe da Loud. Não encontraram o seu jogo. É o Fluxo. Não. É a Loud Mobile pra cima do Fluxo também, que pode chegar a qualquer momento. Olha o Flamengo, se posiciona por ali, desfalcado. Agora o Flamengo bem mansinho, né, Luan? Não querem briga. Agora ele é fazer o que dita o manual aí. A queda explosiva, sim, que valia por 3, eles já fizeram. Valia por quase 4, né, pra ser bem sincero. E assim, na passou verdade... Não, passou, porque a média que a gente exige ele é de 20, eles fizeram 80, enfim. Fizeram uma queda, sim, por 4. Agora é fazer basicamente o arroz com feijão na deles. Tranquilinho, tranquilinho, Caicão. Mas agora o que não está tranquilinho é o time da Loud, que esperou demais fora desse celeiro no endgame que fecha em Fields. A gente sabe, são 20 sobreviventes. O que vai fazer não fez nada e pode cair em um top 7. Vamos nessa. Antissocial se mantém nesse celeiro. Chegou o Flamengo completo. O time sabe sofrer, inacreditável. A JF, Iorete, Fluxo vem cortando. Agora é somente o Iago. Fluxo segue cravado de novo. O Flamengo incomodou. Agora tem o Fluxo. Iago, é 15 kit magic, 5 gelo e uma HE e um sonho a íris. Claro, a sua inteligência. O que você vai fazer neste momento? Vai saber sofrer, porque quem vai sofrendo neste momento é a Teonete. Olha o Macro. Nossa Senhora, Macro! É uma jambrulhada de sense. Ele faz a parte dele também. Complex chegou. Ele vem subindo em segundo andar do celeiro também. Antissocial, Fluxo, Flamengo e a JF. Porque a Teonete não existe mais juntamente com a JF. Errou por aqui. O filme, será que vai ser romance? Vai ser ação? Vai ser o filme de romance com uma numense conclusiva? Será que vai ser terror? Porque aí eu gosto. Aí eu gosto. Ele faz jus ao nome dele. É o cara que vai macetar ou não? Vai pegar bolado ou não? Porque quem vai pegando é o Pepão também. Já são 8 eliminações. Por aqui tem um Sacola em um segundo andar que vem incomodando. Tem um portal. E olha que posicionamento. Mas calma. Olha o Complex. Ele traz a briga. Pepão, ele já vem curtando na trade mais perfeita. É uma carapina. E o Flamengo tem o mundo. Só que tem uma Loud que pode subir, Luan. Pode subir, né? Nós sabemos aí que essa reta final, os portais, eles são ativados. E o avanço é numa fração de segundos. Uma hora tu tem squad completo. Outra hora, tudo acaba desmoronando, tá? O Iago agora é o último jogador da Loud pra poder dar aquela incomodada. A gente sabe que a equipe do Flamengo tem um posicionamento privilegiado, sim. Esse ponto de informação que o Gil tem na parte superior do celeiro pode ser o diferencial. Loud no top 4 e segue por aqui, porque o Fluxo quer fazer dobradinha. Aqui a dobradinha tá garantida, aqui já por parte de alguma equipe, hein? Só que a Ante agora jogou muito bem. A Ante pega uma informação que tinha um jogador solo, utiliza o portal e vai pra cima dele e pega o melhor posicionamento. É um top 2 nesse momento. É Fluxo, é a Antissocial que pode fazer a sua dobradinha ou o seu tríplice pulga. Macro vem trabalhando pra cima do Mito. É um 4v2. Dificuldade agora é imensa para o time do Fluxo. Macro, ele tá jogando muito bem. Macro de novo. Não. É o menor VN. Olha esse amasso. Olha esse atro. Pelo! Então paga! Paga, Tião! E Splash! Casa dos 100 pontos. Perdão, 100 abates no dia de hoje, hein, Luan? É, ao que tudo indica, né? Pô, faltam só 18 abates pra eles fazerem isso. E tem uma queda, então não é como se fosse extremamente difícil, né? Por, sim, parte da equipe do Flamengo. É contigo, Caicão! É isso!
senhoras e senhores, a nossa última queda do dia de hoje, o nosso último giro no relógio, a nossa última decolagem é Bermuda, e aí Loud, e aí Fusão, e aí a JF, a galera está passando sem pena e sem dó. Fala comigo, Nitizão. Cuidado, o Sacola vai te pegar. Ele tá querendo, só que agora é aniversário desse campo de batalha. Eu tô dizendo, gente, a Aliança tá querendo o sangue roxo do Fluxo, mas fica difícil. Olha o filhote, ele pega o primeiro jogador, ele vem planando com a sua micro use pra cima. Losh finaliza, jogador da JF. Filhote, ele é treinado. A antissocial, a zica do Buia, mais do que real. A pequezinha vai ficando delicada e a Loud vai descomplicando, batendo no peito, falando: a gente não está tão bem assim. Só que Guivar, hoje não. Só que no meio do caminho tem a XLD que chegou no time correto. E a Loud, Luan, pode cair um top 2. Difícil, nada dá certo. Amargo demais pra Loud aí, que agora vai ter que tentar pegar essa chupetinha. Cauã! Top 12 não. Pra eles, Caicão. Tem zicou aí, velho. Quem que zicou aí no chat, Luan? Quem zicou? Deixa eu ver aqui o nome. Eu acho que dele. Foi a Big New. Foi a Marília de Oliveira. Não, foi a Josiane Luísa Silva Pereira, Luan. Foi o Flávio. O Flávio que mandou muito coração verde aqui e falou que era Buia. Meu agora. Deus, senhores. Eu acho que foi o Arcanjo Gabriel. É inacreditável. Hoje, a Lau de tudo que tentou, praticamente não deu certo. Um dia pra ser esquecido pelo time mobile da Loud. É isso. Tem dia que é noite. Hoje foi uma madrugada chuvosa com muito frio para o time da Loud. Vamos ver o dia de amanhã, o que eles irão aprontar. É o Grupo A, joga amanhã de novo. Vamos nessa. Olha o Complex por aqui. Fluxo, duas eliminações. O squad segue completo porque o Mitinho recoloca. Lampião, ele vai dropando. Dan é o nome da vítima do momento. É apenas duas kills na mão da Aliança, que hoje está difícil. Eles estão até tentando. Nós tem equipes e equipes. Uma equipe, a expectativa é maior, outra nem tanto. Igualmente o Fluxo, que vai se complicando de novo. Saíram de mil porque a moto trollou, Lua? Ih, será? Eles estavam brigando aqui embaixo. Olha, antissocial, ele mesmo é o menorzinho, é o mais lindo do Free Fire, é o muso do momento. Drew, recoloca o Get, a Fluxo se mantém completinho de novo. Sacola vai pegando Under, o Zio vai pegando o ADR, finaliza. Já são três kills ao total e vai contando. Eles querem mais, eles querem mais. Gil, por aqui, vem fazendo essa trancagem, a dropada aconteceu, a troca de kill, galera. Se ajustar isso aí, fica legal, porque imagina. Luan, os caras no endgame x1 e tem a troca. O Buia fica com quem, velho? Imagina a situação na final. As duas equipes empatadas em pontos, queda e da trade. E aí, o critério, velho? O que é calabreso? Ah, não me chama de calabreso não, que eu não tô gordo, hein? Vou te processar, mas olha o processo. O processo agora foi do Plutão, que já vai chegando, vai tomar as que dói. A trade vem acontecendo, mais o FP7 na longa distância. Uma bagate agora mega efetiva. XLD é pra fechar com chave de ouro. E a Fusão, que pelo menos no fondo estão tentando, hein, Luan? Estão tentando, né? Eles vêm buscando hoje. Obviamente que não é um dos melhores dias da XLD, mas nós vemos que realmente eles estão brigando. E estão brigando em trocas que não são aquelas trocas simplesmente para poder somar eliminação por eliminação, né? Trocações em cima do que é chamado as presas da competição. São trocações fortes, acaba esbarrando o Flamengo, esbarra o Fluxo e tudo mais. Vitor Gabriel, duas kills na mão dele, três ao total. Gil, e coloca o seu companheiro de equipe, Fluxo se mantém, é Flamengo e Fluxo de novo. Esse confronto e agora é pra empatar ou pra confirmar. Se o Flamengo quer, deixa tudo igual agora. Olha o Gil, já começa desequilibrando nessa briga. Complex é a primeira vítima, o terror vai caindo também. Olha o Flamengo, o mito vai sucumbindo. É só mais um, já era um
massacre! O fluxo é beijo, é tchau, é lobby! No segundo round, no 4v4, não deu. Deu o Flamengo, tudo igual a um, Luan. Tudo igual e com certeza isso a galera vai pensar lá na frente, tá? Não só na grande final, próxima rodada, com certeza isso aqui vai ser contabilizado. Gil, já começa, mais uma vez, desequilibrando. Nietzsche, lá em cima, Gil e Pepão, ele vai pegando o Corinthians, já são 10 eliminações. É 3 na mão dele, Pepão, o Nietzsche. Por que está chorando aí em cima debaixo do chuveiro? Não chora, o Zacola já tem 4, o Pepão já tem 3, Luan. O mundo do momento é que o Flamengo pode pegar top 1 da tabela e top 1 rank MVP também. Com certeza, e não só com apenas o Sacolinha que estava ali na cola, mas o Pepão querendo incomodar e pegar essa segunda colocação, tá? Uma partida aí muito aberta, a JF agora vai cair na 8ª colocação, abrindo ainda assim um mundo maior para a equipe do Flamengo trazer esse resultado positivo e agora startou aquilo que tava só no namoro. Rapaz do céu, o Flamengo não para. Eles querem mais, só que agora a Strong curtou, mas olha isso! Olha Strong, que ainda acredita pra subir nessa tabela. É um 4-1, é situação delicada, já era. Um abraço! O XLD é beijo, tchau, Lope! É um top 7 pra eles. A Strong se encontra, volta pro jogo. Uma equipe que estreou muito bem aqui na Esmeralda Camp. Última queda, é pra salvar o dia, Luan. Pra salvar o dia e é pra salvar o psicológico dos jogadores, né? Sim. Pra eles realmente voltar e acreditar, né? Ter um vigor diferente pra competição e mostrar que eles podem. Estão batendo de frente com uma das principais equipes da competição. Isso é realmente pra poder levar a moral da galera. E falando em moral, quem tá com uma moral diferenciada no dia de hoje é Sacanove, que por mais que teve lá os seus tropeços, absurdo, tem se mostrado uma equipe com muita mira e muita bala pra trocar, Caicão. Tirando o sono, a mimir, mas tem que fazer live hoje jogando Corujão, hein, Pepão? Vamos querer, mas aí você tomou, né? Aí você colocou a cara no sal. Menorzinho é o nome do seu predator neste momento. Sacola, recoloca, Gil, ele já vai voltando. Doutre encontra aquele HS pra cima do filhote. Será que ele tem o Nairi pra tancar? É mais uma kill e a K9 não para, hein, Luan? Que isso, rapaz? Os caras não param, pô. Tão vindo do gás ainda com muitas adversidades, mas ainda absurdo, assim, parece que não... Eles não tem nada na frente deles. Recoloca aí agora, conta com os 4 jogadores, né? Estava com 3, estava numa situação delicada, de certo modo. E teve aquela trocação da XLD Strong que você havia dito, né? Sobre se valia a pena ir pra lojinha ou não. E é uma das decisões mais adultas que você precisa tomar em algumas circunstâncias, porque às vezes você tem 3, você quer ter 4, mas pode acabar com 2. E isso é muito delicado para um endgame. Aparentemente, é um tipo de decisão que tem que se tomar e o que pode valer aí a partida. E olha o minimapa. O Flamengo vai se complicando aqui e um jogador já vai guivando, vai descendo a estrada. Agora chegou a K9. Olha a Perpétua mais uma vez, gente. Quem é o Perpétua? Quem é a Perpétua? A Strong vai caindo em um top 5. A K9 não para. Antissocial vai tentar se manter nessa briga, vai ser difícil. A K9 segue pegando fogo. São 12 kills ao total. Muse por aqui juntamente com ele. Sniper, Perpétua, já são 7 kills na mão. É 7 eliminações e vai contando. E Luan, olha só quem está vivo no endgame. Você vai acertar? Será? Bom, cara, como é que é com os caras? Tipo, é Rio de Janeiro, aquela, né, time tradicional carioca. Não vou lembrar, deixa pra próxima aí. Regatas? É a Terronet. Alguma coisa Regatas aí, esqueci. Não, Regatas também. Mas a Terronet pegou um endgame, Luan. Ou não é possível? Eles estão assistindo a live. Não é possível. Isbera Alone. Edma Trey, mas agora antissocial, que estava com seu porte bélico bem ajeitado e vai caindo. O Gil que vai pegando o Simon, a antissocial vai sucumbindo. Agora, senhores, é um top 3. A Terronet chegou, é 6 killzinha, vambora, são 6. É pra fazer a redenção. A galera que estava faltando, que aqui já foi, lave sua boca imediatamente. É ele, Dave, vai pegando o sniper. A redenção pode acontecer, mais uma kill. São 5 ao total na mão dele. Será que existe um mundo?
Torcedores da Terronet, será que existe uma matemática sensata e exata para ajudar vocês nesse time? Olha ele, Mose, juntamente com a Perpétua, é um 4, não, é um 3x2. A vantagem numérica se mantém para a Terronet. Mose, coloca 1, 2, 3, taca HE, corrosiva, mãe, prima, tia, cachorro, taca tudo que tem, Mose. É isso, é a última queda, não guarda nada. Por aqui tem o Alve, na primeira, vai conectando, a Iris vencendo o Pepe. Será que dá bom? O Alvin vai pegar o Mose. É só o Perpétua contra o mundo. É um 3x agora. Tentou a primeira. Não vai conectando. Passa no vazio. Vai brecando no gelo. A segunda também vai ser difícil. O que ele vai fazer? Abre na esquerda. 150 pra cima do Teodoro. Só que o Alvin...